Oi, galerinha. Oiê, eu sou a mãe do Pedro. Tudo bem com vocês? Eu tô aqui coberto de olhos de volta. O Pedro hoje esqueceu de falar. Oi, galerinha, eu sou o Pedro. Ele, ó, tá maluquinho hoje. Fala com eles, pessoal. Ei, eu sou o Pedro. E agora é minha vez, eu sou a mãe do Pedro, a Miri. Tudo bem com vocês? Volta aqui, eu quero te matar. Volta aqui. O Pedro... Nossa, esse cara é forte. Tá emocionado. É, ele só é um hack, né? Uhum. E eu tô morto. Já era pra mim. Já? Será? É nem pro trege a cama. Olha lá. A sua dele? A minha. Eu protejo você. Eu só tenho que quebrar. Quem quer sofrer? Porque ele é mais fácil. Olha lá, mãe. Então? Eu vou conseguir. Alguém te atacou? Uhum. Ah! Meu Deus. Tô pegando fogo. Agora você tem que ir lá quebrar, né, Pedro? Uhum. Tem muito. Ah, algumas vezes o meu chama funciona. É? Você lembra do chamas? Aham. Uhum. Tem alguns... Ah, agora eu tenho chama. Ah, algumas vezes, no nada, sabe o que acontecia? O meu chama acontecia da outra pessoa. Aqui esse noob não vai dar pra 3G, não. Acertei. Aqui. Todo mundo no meu time tá parado? Todo mundo noob aí, ó. Tem o que tá jogando, porque ele... É. Ele encantou um negócio. Pelo menos um, né? Uhum. Olha o que eu vou fazer, né? Sabe o noob? Ele tá bloqueando, né? Uhum. E aqui o que eu faço? Vem. Pois é, também? Uhum. Eu não deixo, né? Olha, fica da cama. A cama mais louca do universo. Tem um time. É bom que a hora que os outros for quebrar, ele tá lá, Pedro. Surpresa! Pá, pá, pá. Só ele não tá do jogo, ele não tá jogando. Eu sei, eu tô só brincando com você. Agora eu quero ver a game vencer. Alguém quer sofrer? Você, né? Nós temos que quebrar as camas rapidão, né? Não precisa, porque tem um que já tá com a cama. Vermelho, né? Uhum. Falta azul e amarelo. Nossa, o time nem pro outro. Nossa, o time fez uma bandeira? Quebra. Meu Deus. Olha o cara que tá jogando de novo. Você viu? Azul. Matei. Não, isso é meu, esmeralda. Toma, chama. Oh, o que você tá fugindo? Ui! Eu não vou morrer. Ei, mãe. Pois é. Essa ponte vai até onde? Tem nem noção. Ah, sabe o que eu vou tentar encantar, mãe? A nossa proteção da armadura. É? Eu tô com calça diamante. Hein?
Aqui o único time tá faltando. Não quebra aqui, não. Não, já tá. Ah, não, esse quebrou, né? Falta eu que quebrei. É, falta só o azul quebrar. Obrigado, precisava disso. Falta quebrar do azul agora. Eu acho que o azul vai ser um time forte, viu? Olha o que? O que o azul pôs? Pra ganhar, né? Sabe o que esse bonequinho faz? Conseguir ferramenta. Eu acho que o azul é o time mais forte daí. Olha lá, aquele homem tá encantando. É o único homem que tá jogando. Mãe, sabe esse bonequinho? Sabe o que ele faz? Ele trabalha pra nós, quer ver? Olha aqui, quer ver aumentar? Aumenta sozinho, né? Nem precisa. Ah, eu caí, só apertar esse botão. Eu volto. Olha lá o time azul, né? É, agora você tem que focar em quebrar a cama do azul. Vem cá, vem cá. Né? Não vou voltar disso muito não. Né? Tem que quebrar a cama do azul, ó. Pra deixar mais fraco. Matei. Mas tem que quebrar a cama, né? Eu tô fraco ainda. Tô fraco. Né? Ó, já tô quase diamante, mãe. Ó, oh, que legal. Sabe o que eu vou aproveitar? Perigo, Pedro. Alguém quebrou sua cama. Eu sei. Nem preciso disso. Ai, que pena. Corre. Igual um louco. Tampei eu mesmo. Atacar, né? Tem que quebrar o louco, que aí você mata ele. Sim, sim. Vem cá, vem pra cima. Ixi, não dá mais o que, mãe? Pra fazer ponte. Corre, mãe. Tenta pular? Tenta? Será que vai pentar, mãe? Sei não, acho que ele vai fazer uma ponte. Ali, ele é lento, né? Que é a cama deles? Você viu o pessoal de vivo? Será que é a cama deles? O quê? Tô quebrando. Oba. Quebrei. E agora? Você foi sério, hein? Passa por cima. Agora você tem que matar eles. Já morreu esse, né? Só tem mais dois. Eu quero saber. Deixa eu pegar minha maçãzinha. Mãe, eu não lembro mesmo eu cair, sabe por quê? Eu tenho um negócio aqui que me ajuda. Mãe, eu acho que alguma pessoa ficou adivinha. Ah, é. Aí, que eu tinha. Pera aí. Nossa, minha vida encheu. Tem algumas vezes que acontece. Agora eu tô com a armadura completa. Tá? Ah, de diamante. Aí. Aí. Eu vi, ficou bonita. Eu queria ter 20 ou 21 de proteção. Que susto! 1, 2, 3 e já. Vitória! Aqui eu fui pro outro nível. Que legal, Pedro, cavaleiro de ouro.
Eu tô da outra partida, né, galera? Vocês perceberam? Gente, outra partida a gente vai começar agora. No Bloco Mango, na Bad Wars. Né, Pedro? Uhum. Ganhei ferro. O Pedro venceu a primeira partida. A gente vai jogar mais essa e vai finalizar, tá bom? Aí não, ó. Gente, por favor, não esquece de deixar seu like, curtir e compartilhar pra poder ajudar nosso canal a crescer, viu? Eu quero mudar desse nível aqui, tá da minha, no meu nome. É. Sabe o que é o bom? Essa poção. Nossa, você já tá indo? Nem protegeu a sua cama. Deixar de ser protegido. Não. O do time azul é lá. Ah. Lima. Agora você vai quebrar fácil. Quebra já. Você quer vir pra cima? Quer mesmo? Sabe quanto tá faltando? Aquele que tá ali vai dar de frente, quer ver? Você tá fugindo? E cai, né? Ai, caiu, né? Ué? Fugou. Isso, pula. Ainda nem pra me matar, tô com pouquinha vida. Aham, dá pra comprar só uma vez. Ah. Com esmeralda. Nossa, como ele não protegeu até agora a cama lá. Não, tá. Tá coisa. Ele vai quebrar a própria cama? Hein? Ele é doidão, hein? Olha lá, ele quebrou a própria cama. Quebrou não. Aí? Ah, quebrou agora. O dragão faz isso. Meu Deus, eu vou morrer, mãe. É que ele tá com fogo, né? Uhum. O fogo que é aquela pessoa que morreu de maçã. Opa! Rolê! Rolê! Meu Deus! Um de vida, mãe! Fiquei com a vida cheia. Ou porque essa não tem chamas. Como eu mato agora? Então. Meu Deus. Aqui eu conversando com o meu time, vai pegar. Ainda tem dois que tá com armadura de ouro. Olha lá, mãe. Só sua cama que não foi quebrada, você sabia? Uhum. Quer ver eu pescar, mãe? Uhum. Você vai fazer pescaria agora? Ué, ele tá fugindo ainda? Pra onde ele tá indo? Sei não. Nossa, ele é bom? Ué, quais, mano? Não, mãe, não vou poder matar aqui não, porco. Ele tem aquele coisa. Manda longe. Sabe que vai ser o pior, mãe? Vou ter que pedir a Deus. Por que? Você vai morrer? Não, sabe o que eu ia usar? Quem tá pensando no seu capoeira?
Nossa, o time vermelho tá completo. Mãe, hora da minha morte. Por quê? Não sabe aquele paraquedas? Eu consigo usar ele nesse momento. Só dá pra comprar dois. O time verde tá com uma pessoa. E o time vermelho com quatro. Agora é o vermelho, você tem que tacar, né? Uhum. Olha lá, tá toda a linha deles. Porque eles também não tem nada mais. Mas eu sou o único que tem? É. O amarelo é o único que tem cama. Eu tô indo, mãe. Ah, tá calmo. Ah, será? Enquanto você tiver cama, dá pra você... Olha lá o time amarelo. Dá pra você, tipo... Mas eu vou encantar uns itens aqui. Pra vida, né? Uhum. Ixi, sabe por quê? Ah, já sei, sabe? Porque eu não tenho bloco, né? Uhum. Só olha o que eu uso. Ele morreu, o time. Gente. Okay. É, o time verde acabou, agora vermelho versus amarelo. Amarelo! Olha onde eu tô, mãe! Ainda do vermelho. Ainda está com a espada de antima. Nossa! Você sabe aquele que tava ali? Uhum. Tava, olha, espada de Dima. Agora eu mato mais fácil. Falta um a só. Pessoa tá lá, olha, dormindo. Falta só um. Ah! Olha o que eu tô falando! Uhum. Salvando a mulher? Tá salvando a mulher? Não sei, não, mata aí. Vitória! E é isso aí, pessoal. Curta o nosso canal, compartilha, né, Pedro? Uhum. Por favor, deixa o seu like lá, ajuda o canal a crescer e fique ligado nos próximos vídeos. Tchau, tchau! Tchau, tchau!